Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Meus irmãos, bem-vindos a este momento grande da nossa vida, a Santa Eucaristia. Alegra-me ver aí crianças com a t-shirt amarela da nossa paróquia, adolescentes, adultos. Alegra-me porque hoje queremos essencialmente louvar o nosso Deus pela Mãe Maria que nos deu. Hoje quero agradecer todos os benefícios que nos tem dado e quero lhe pedir também que continue a ser o nosso amparo, a nossa fortaleza, a nossa salvação. Preparemos para celebrar estes santos mistérios, reconhecendo que somos pecadores, para pedir perdão ao Senhor. Confessemos os nossos pecados. E a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Deus nas alturas e paz aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Deus Omnipotente, fazei-nos exultar em santa alegria e em filial ação de graças, porque a ascensão de Cristo, vosso Filho, é a nossa esperança. Tendo-nos precedido na glória como nossa cabeça, para aí nos chama como membros do seu corpo. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Leitura do Atos dos Apóstolos. No meu primeiro livro, ó Teófilo, narrei todas as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar, desde o princípio até ao dia em que foi elevado ao céu, depois de ter dado pelo Espírito Santo as instruções aos apóstolos que acolhera. Foi também a eles que, depois da sua paixão, se apresentou vivo, com muitas provas, aparecendo-lhes durante 40 dias e falando-lhes do reino de Deus. Um dia em que estava com eles à mesa, mandou-lhes que não se afastassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, da qual, disse ele, me ouviste falar. Na verdade, João batizou com água, vós, porém, sereis batizados no Espírito Santo dentro de poucos dias. Aqueles que se tinham reunido começaram a perguntar: Senhor, é agora que vais restaurar o reino de Israel? Ele respondeu-lhes: Não vos compete saber os tempos ou os momentos que o Pai determinou com a sua autoridade, mas recebereis a força do Espírito Santo que descerá sobre vós, e sereis minhas testemunhas em Jerusalém e em toda a Judeia e na Samaria, até aos confins da terra. Dito isto, elevou-se à vista deles e uma nuvem escondeu a seus olhos. E estando de olhar fito no céu, enquanto Jesus se afastava, apresentaram-se dois homens vestidos de branco que disseram: Homens da Galileia, por que estáis a olhar para o céu? Esse Jesus, que do meio de vós foi levado para o céu, virá do mesmo modo que o vistes ir para o céu. Palavra do Senhor.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai da Glória, vos conceda um espírito de sabedoria e de revelação para o conhecerdes plenamente e ilumine os olhos do vosso coração para compreenderdes a esperança a que fostes chamados, os tesouros de glória da vossa herança entre os santos e a comensurável grandeza do seu poder para nós os crentes. Assim, o mostra a eficácia da poderosa força que exerceu em Cristo, que Ele ressuscitou dos mortos e colocou à sua direita nos céus, acima de todo o principado, poder, virtude e sabedoria, acima de todo o nome que é pronunciado, não só neste mundo, mas também no mundo que há de vir. Tudo submeteu aos seus pés e pôs-lo acima de todas as coisas, como cabeça de toda a Igreja, que é o seu corpo, a plenitude daquele que preenche tudo em todos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Naquele tempo, Jesus apareceu aos 11 e disse-lhes: Ide por todo o mundo e pregai o Evangelho a toda a criatura. Quem acreditar e for batizado será salvo, mas quem não acreditar será condenado. Eis os milagres que acompanharão os que acreditarem. Expulsarão os demónios em meu nome. Falarão novas línguas. Se pegarem em serpentes ou beberem veneno, não sofrerão nenhum mal. E quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. E assim o Senhor Jesus, depois de ter falado com eles, foi levado ao céu e sentou-se à direita de Deus. Eles partiram a pregar por toda a parte, e o Senhor cooperava com eles, confirmando a sua palavra com os milagres que a acompanhavam. Palavra da salvação. Meus queridos irmãos, quero cumprimentar os mais pequenitos, que às vezes têm dificuldade em se concentrar. Alô? Vocês agora vão estar com atenção, está bem?
Eu gosto muito de vocês. E sei que vocês também gostam de mim. É verdade? Está bem. Olha, quero, antes de mais, dizer como é bom podermos vir à casa da mãe. Mais uma vez. Pela 92ª. Ano passado não pudemos vir, mas a mãe foi a nós. Foi à nossa, às nossas igrejas, às nossas 6 igrejas. 6, mais 2 mais pequenitas. Foi à nossa vida, ao nosso meio. Abençoou-nos, deu-nos coragem naquele confinamento que estávamos a viver. No meio de toda esta situação difícil, a Mãe do Céu esteve lá e continua lá. Mas hoje, e quero agradecer imenso ao Santuário de Fátima por nos ter dado esta oportunidade de celebrarmos aqui a Santa Eucaristia na Capelinha. Aqui neste lugar onde, em 1917, Maria apareceu aos 3 pequenitos pastores, Jacinta, Francisco e Lúcia. Aliás, estava agora a ler este Evangelho e recordou-me que um dia a Lúcia disse a Nossa Senhora: queria pedir para nos levar para o céu. E Nossa Senhora que lhe respondeu: a Jacinta levo-a em breve. E a Lúcia perguntou: e ao Francisco? Ao Francisco também, mas, digam, tem que rezar muitos terços. E eu? Disse-lhe Nossa Senhora: tu ficas cá. Deus quer servir-se de ti para me fazer conhecer. Deus quer servir-se de ti para ajudar os homens a encontrar o caminho da luz, o caminho da salvação. Aliás, a palavra que hoje ouvimos diz-nos claramente: ide pelo mundo inteiro, ensinai a boa nova a toda a criatura. Esta é a nossa missão. Esta é a missão de toda a Igreja. Não é só da Lúcia, nem minha, nem do Papa. É a missão de todos os cristãos. Testemunhar o Evangelho de Deus. E como? Temos que ser pregadores. Todos pregadores. Não é preciso. Os padres já pregam que chegue. Temos que ser a todos testemunhas. Com a vida, com a seriedade, com a alegria, com a esperança, com tudo aquilo que nos, que faz de nós grandes, à altura do próprio Deus. É assim que temos que dar testemunho. Sabeis, há bocadinho cantávamos: Mãe, Mãe Igreja, eu preciso de ti. E é verdade. Jesus subiu ao céu, mas deixou-nos a Mãe Igreja. A Mãe Igreja. E deu-lhe esta missão: ide pelo mundo inteiro. Ensinai, batizai. Ide pelo mundo inteiro. Sede fermento no meio da massa. Sede como sal a salgar este mundo insosso. Este mundo que anda perdido em tantas coisas. Claro que estamos a viver um tempo difícil, muito difícil. E não somos só nós, é o mundo inteiro. No entanto, parece-me que o nosso sal, o nosso sabor, o sabor que nós somos, também é preciso neste mundo concreto. E é muito preciso neste mundo concreto. A nossa esperança, a nossa certeza de que Deus não nos abandona. Ele subiu ao céu, mas ficou. Ele subiu ao céu, ele partiu para o céu e disse-nos a nós para partirmos também.
Ide. E por isso, nós hoje precisamos de levar conforto a todos aqueles que andam não só doentes com a pandemia, doentes de outras doenças, mas sobretudo àqueles que andam doentes na mente, no coração, na alma. E são muitos os que precisam desta palavra. Aqui há tempo lia uma palavra, uma frase num site da internet que dizia: sede buscadores de Deus. Nós já temos o Senhor, precisamos de continuar a ser buscadores de Deus. Buscador de Deus no coração dos outros. Buscadores de Deus na sociedade que às vezes segue caminhos contraditórios e cheios de contrassensos. Sede buscadores de Deus. Toda a nossa vida é esta busca constante de Deus para preencher aquele pedacinho do nosso coração que só Ele pode preencher. Enquanto não o encontrarmos, seremos homens perdidos. Se bem que, apesar de já o termos encontrado, continuamos a buscá-lo. Porque Deus é a eterna novidade, é o eternamente novo. E vamos procurá-lo também nessa Mãe Igreja. A Igreja é, nestes tempos, como nos outros tempos, aquela que alimenta a vida que Jesus nos ganhou na sua cruz. É a Igreja que nos dá, pelas suas mãos, da parte de Deus, os dons do Espírito, pelo qual podemos clamar: Abá, Pai. Jesus subiu ao céu para nos dizer que esta é a nossa vocação. A nossa vocação é de subir sempre. A nossa vocação, o nosso caminho, é sermos atraídos constantemente para o alto. É sermos chamados constantemente a uma vida de maior perfeição. A uma vida de maior, de uma fé mais pura, mais forte, mais valente. Esta é a nossa vocação. Queria terminar dizendo que é bom saber que há muita gente que procura o Senhor, apesar de já o ter encontrado. Somos eternos buscadores. É bom saber que hoje, como ontem, há homens e mulheres que se disponibilizam para servir a Deus e para anunciar o Evangelho de Jesus Cristo. É muito bom saber que pelo mundo inteiro se procura a luz e se dá e se transmite e se comunica essa luz que vem do alto. Que nós nunca percamos de vista aquele que é o único Salvador, como dizia a leitura do domingo passado. É bom que nunca percamos de vista aquela que é a Mãe de todos nós, aquela que nos pode valer neste vale de lágrimas, como dizemos na Salve Rainha, mas aquela também que quer partilhar connosco as alegrias, as esperanças e a missão que temos, que é de dar a conhecer Deus aos homens e de dar a conhecer os homens a Deus. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido o Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado e consubstancial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas,
e por nós homens e para a nossa salvação desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Faço um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos, oremos ao Senhor que subiu ao céu sem deixar de estar conosco, para que os cristãos façam o que Ele diz, pedindo com alegria: Cristo elevado ao céu, ouvi-nos. Pelos mensageiros do Evangelho, para que o levem com alegria a toda a parte e deem sempre bom testemunho de Cristo. Oremos ao Senhor. Cristo elevado ao céu, ouvimos. Pelos fiéis perseguidos e prisioneiros, para que os dons do Espírito Santo os fortaleçam e os tornem firmes na confissão da sua fé, oremos ao Senhor. Cristo elevado ao céu, pelos que buscam a Deus olhando o céu, para que o reconheçam também sobre a terra, nos mais pobres, nos que choram ou estão só, oremos ao Senhor. Cristo elevado ao céu, pelos jovens e por aqueles que os acompanham, para que todos cresçam cada vez mais no conhecimento e no amor ao Evangelho, oremos ao Senhor. Cristo elevado ao céu, pelos fiéis desta Assembleia Dominical, para que Deus Pai se lhes revele aqui na terra e os leve um dia a contemplar a Cristo na glória, oremos ao Senhor. Cristo elevado ao céu, ouvimos. Hoje ou amanhã é também o Dia das Comunicações Sociais. Peçamos ao Senhor que estes meios que temos ao nosso alcance se tornem também, de alguma forma, tronos onde o Senhor nos convida a proclamar a boa nova do Reino. Oremos, irmãos. Rezemos também no encerramento da Semana da Vida para que a vida humana seja respeitada em todos os seus estados, em todas as suas situações e manifestações. Oremos. Rezemos também por todas as comunidades cristãs. Quero hoje rezar especialmente por esta que o Senhor me confiou, que seja uma comunidade cada vez mais viva e atuante na graça do Espírito Santo, que nos ilumina e que nos dá vida. Oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, a nossa oração e fazei que os nossos corações se voltem para aquele que neste dia subiu ao céu e entrou na sua glória, de onde constantemente nos atrai. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, recebei o sacrifício que vos oferecemos ao celebrar a admirável ascensão do vosso Filho, e por esta sagrada permuta de dons, fazei que nós mesmos nos elevemos às realidades do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Depois da sua ressurreição, apareceu a todos os discípulos e à vista deles subiu aos céus para nos tornar participantes da sua divindade. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, santo é o Senhor, Deus do universo, cheios estão os céus e a terra da tua glória, Hosana, Hosana. Sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, e não cessais de reunir e formar para vós um povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Vós, Senhor, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera da sua paixão, durante a última ceia, tomou o pão em suas mãos, abençoou-o, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. Vos louvamos, bendizemos e damos graças, porque hoje nos reunistes aqui como irmãos, à volta deste altar do mundo, para vos cantar um cântico de bênção e de louvor. Humilmente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita no amor, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que partiram antes de nós, marcados com o sinal da fé, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admitidos na luz da vossa presença. Tende misericórdia de todos nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e Mãe da Igreja, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos aqueles que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Sei que estão aí mais alguns ministros da Extraordinária da Comunhão da Paróquia de Santa Catarina. Peço que se aproximem daqui para ajudarem na distribuição da Sagrada Comunhão, ali pela porta do fundo. Irmãos, rezamos cheios de confiança ao Pai a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Não podemos saudar-nos, mas que cada um de nós olhe ao outro com este olhar de paz e de amor de Deus. Quatro pixies ali.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Meus irmãos, para a Sagrada Comunhão, vamos acolher as orientações dos guardas do santuário, dos senhores que estão devidamente identificados. Peço que as pessoas comunguem na frente do ministro. A Sagrada Comunhão será dada na mão. Antes de receber na mão, retira-se a máscara, comunga-se na mão e volta a colocar-se a máscara. Isto acontece na presença do ministro. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
minha força, sempre eu te adorarei. Povos da terra, aclamai o Senhor, glória e poder sejam dados ao Rei. Mares e montes te adoram a ti, ao teu nome, ó Senhor. Canto de glória para o que Deus faz, para sempre contigo, Senhor. Deus eterno e omnipotente, que durante a nossa vida sobre a terra nos fazeis saborear os mistérios divinos, despertai em nós os desejos da Pátria Celeste, onde já se encontra convosco em Cristo a nossa natureza humana. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Queria convidar, antes de partirmos com a bênção de Deus, Queria convidar os meninos, estão a ouvir? Ajoelhar à maneira dos pastorinhos e a rezarmos a oração que o anjo ensinou aos pastorinhos. Pode ser? Então vá, vamos lá ajoelhar à maneira dos pastorinhos. Isso, como deve ser. E qual é a oração? Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos, peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amo. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos, peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amo. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amo. E agora, de pé, vamos todos consagrar-nos a Nossa Senhora com a oração que tão bem conhecemos. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço todo a vós e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vossa, incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, eterna Mãe, Senhora Nossa. Aguardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Que Maria continue a ser aquela que nos guia como comunidade, para que possamos ser uma comunidade cada vez mais viva. Eu dou graças ao Senhor por tantos benefícios que temos recebido, por tantos irmãos que vão beneficiando desta nossa unidade, deste nosso desejo de ver Deus em todos, no meio de todos e para todos. E também hoje quero deixar aqui junto do altar do Senhor os nossos irmãos que andam mais desanimados no seu caminho de vida, no seu caminho de fé, aqueles que estão doentes, os velhinhos, aqueles que andam perdidos mesmo. Quero rezar ao Senhor e quero pedir ao Senhor e deixar aqui no altar de Maria para que ela tome conta sobretudo da nossa gente nova, que ela seja aquela mãe de ternura que nos vai guardando e protegendo nos caminhos da vida. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Aleluia, aleluia.
também estarei na santa.